Fala galera, estamos aqui nos sítios de Saloá. Como está o mundo, galera? Olha. Está morrendo de chuva com o barro. Saloá na terra. Como está o mundo? Vou matar as horas aqui nesse sítio. Então, puta, faço uma entregazinha. Puta, compartilha o vídeo, deixa o joinha. Arma de trabalho hoje. Vou botar a paisagem aí, ó. Aí água já de novo. Desde bem cedo que chove. Esse canto bonito não anda. É o sítio de Saloá, galera. Pernambuco. Vou matar o tempo aí. Aproveitar que tá estiado no carro. É a chuva do sertão, coisa boa. Encerrar o vídeo por aqui, galera. Tá meio ruim aqui dirigir com a mão só, viu? E filmar ao mesmo tempo. Bacana esse sítio aqui. Essa loja é pra pular, galera. Essa loja é ali, ó. Quando tava dirigindo, não tava de moto com a mão só, não. Aí, ó, como é o mundo. Essa loja é lá em cima. Pegar descendo aí, vamos embora.